receita de bolo salgado. Vamos começar batendo os ovos. São 3 ovos. Eu vou desligar. Agora eu vou acrescentar meia xícara de óleo. Esse óleo é o óleo que eu usei no bacon, para dar mais um sabor. Agora eu vou acrescentar o leite, apenas uma xícara de leite. Agora eu vou pôr meia xícara de fubá e vou bater mais um pouquinho. Uma xícara e meia de farinha de trigo. Uma colher de sal, sobremesa de sal. E também uma colher de açúcar, sobremesa de açúcar. E uma colher de fermento. Agora eu vou bater mais um pouquinho. Agora eu vou tirar e vou acrescentar os outros ingredientes. Uma lata de milho, 2 cenouras raladas, a cenoura média, tá, gente? 200 gramas de bacon, douradinho, meio pimentão picado, 200 gramas de presunto picado. Agora eu vou dar uma mexidinha. Cebolinha e salsinha, uma pitada. Eu coloquei uma pitadinha de orégano e vou mexer de novo. Calabresa. Eu untei a forma com óleo e fervilhei fubá dentro. Olha como a massa ficou bonita, gente. Agora eu vou despejar na forma. Vou acrescentar algumas calabresas por cima. Agora eu vou acrescentar um pouquinho de mussarela. Está prontinho, gente. Agora eu vou colocar no forno pra assar. E já eu volto com ele prontinho. Como fica bonito, gente, depois de assado. Lembrando que você pode fazer o recheio de sua preferência. E também, deixe o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Agora eu vou ver como está por dentro e também vou experimentar. Olha como ficou nosso bolo salgado. Agora eu vou experimentar um pouco. Tchau e obrigada.